Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo e a mais um episódio da nossa série Top Secret. Sejam por aqui, eu todas as quintas-feiras coloco um vídeo sobre um caso real de investigação criminal e aos domingos coloco um vídeo de lifestyle para não parecer tão psicopata. E quero desde já pedir-vos desculpa porque na semana passada não coloquei vídeos porque uma pessoa foi de férias, né? Uma certa pessoa foi de férias e pronto, também tenho direito, né? E resolvi mesmo não colocar vídeos também para relaxar, não estar sempre a pensar nisso. E quem me segue no Instagram acompanhou a minha viagem toda, portanto, se me segues no Instagram, props para ti. Se não me segues no Instagram, está na altura, não? Mas pronto, apresentações à parte, no vídeo de hoje eu trago-vos um dos casos mais famosos de todo o mundo, né? Toda a gente conhece este gajo. E é um caso que, pronto, eu já conheço há imenso tempo e também quis cobrir. É um caso que levanta muita controvérsia e vocês já vão perceber porquê. E então, no vídeo de hoje trago-vos o caso do Charles Manson e vamos então passar para o caso para vocês perceberem o quão atrofiado este gajo é. Então, o Charles Miles Maddox nasceu a 12 de novembro de 1934. A sua mãe, Kathleen Maddox, teve-o apenas com 15 anos. Ela na altura era prostituta e alcoólica e ele nunca conheceu o seu pai. O nome dele, Manson, ele herdou-o de um breve casamento que a sua mãe teve com um homem, o apelido era Manson, e portanto ele ficou Charles Miles Manson. Ele teve uma infância bastante difícil, ok? A sua mãe estava constantemente a entrar e a sair da prisão, ele passou muito tempo a viver com a sua avó e numa destas vezes que a sua mãe foi presa, ele foi viver com os seus tios. Estes tios eram bastante religiosos e obrigavam-no a ir à igreja, que era algo que ele odiava. Ele disse que na igreja ele só gostava da música e esse foi o primeiro contacto que ele começou a ter com a música e mais à frente vocês vão ver que ele tem uma grande ligação com a música. No entanto, este tio com quem ele vivia enquanto a sua mãe estava na prisão começou a abusar dele e a bater-lhe e quando a sua mãe saiu da prisão isto não mudou, ele sofreu bastante durante a sua infância. Inclusive, para vocês terem uma noção, a sua mãe chegou a vendê-lo num bar em troca de uma bebida alcoólica, tipo... Como vocês já devem ter percebido, crescer num ambiente destes não é a melhor influência para uma criança e, portanto, com cerca de 9, 10 anos, o Charles começou a roubar e começou uma vida de delitos. Ele, inclusive, foi enviado para um reformatório de onde conseguiu escapar e procurar a sua mãe. E a sua mãe rejeitou, tipo, ele chegou à mãe, tipo, fugiu do reformatório, chegou ao pé da mãe e a mãe rejeitou-o, tipo, girl, you have issues. Mas basicamente a sua mãe tornou-se o foco do ódio do Charles. Se vocês virem algumas entrevistas que ele deu depois de tudo isto, ele fala da sua mãe com imenso ódio e repúdia, digamos assim. Ao longo da sua adolescência, ele passou por imensas instituições, foram-lhe feitas imensas avaliações psiquiátricas. Muitas delas determinavam que por trás das suas mentiras e desta frieza toda estava um rapaz sensível que não tinha recebido amor suficiente quando era criança. E para além disso, ele tinha um QI bastante elevado, ele era muito inteligente. Quando estava prestes a receber a liberdade condicional aos 17 anos, o Manson violou um rapaz na instituição em que estava, apontando-lhe uma faca ao seu pescoço. Foi então mandado para uma prisão mais segura, uma instituição mais segura, aí ele continuou a abusar de imensos homens, mas chegou uma certa altura que o seu comportamento mudou completamente. Ele dedicou-se a aprender, ele aprendeu a ler e a escrever dentro da prisão, estava muito mais sociável e colaborativo e começou a envolver-se com música, ok? Ele começou a aprender música e a escrever letras. E aos 19 anos ele finalmente podia sair da prisão. Mas a cena curiosa é que quando ele estava prestes, quando lhe disseram que ele podia sair, ele não quis sair, ele queria ficar dentro da prisão. Ele inclusive perguntou se poderia ficar na prisão. Porque, se vocês pensarem bem, metade da vida dele foi passada dentro da prisão. Ele não conhecia, de certa forma, outra realidade. E a realidade que ele conhecia cá fora causava-lhe imenso sofrimento, estão a ver? Ele foi realmente feliz dentro da prisão. Porque cá fora tinha a mãe, tinha os tios que abusavam dele emocional e fisicamente. E, portanto, de certa forma eu entendo o facto de ele querer ficar dentro da prisão porque provavelmente ele pensaria que não conseguiria viver em sociedade.
Mas rapidamente voltou à vida de delito quando saiu da prisão e voltou a ser preso, né? E acabou por ser libertado em 1966, quando tinha 32 anos. Basicamente, quando o Charles saiu, não tinha ninguém. Ele não sabia onde procurar a sua mãe, onde procurar a sua família e duvido que quisesse, porque provavelmente iria ser rejeitado novamente. Mas ele sempre teve esta ideia de criar a sua própria família e juntar pessoas e ter a sua própria família, basicamente. E quando o Charles saiu, começou a espalhar a sua ideologia e as suas ideias por vários grupos de pessoas. Ele começou a contactar com diversos hippies, porque na altura, isto foi em 1966, né, era a altura dos hippies todos, né, aquilo devia ser top. Just saying. E também era a altura dos cultos, toda a gente andava em cultos, eu não entendo. Pronto, na altura havia imensos cultos e hippies e isso tudo, era essa altura. E pronto, o Charles começou a contactar com os hippies e a espalhar a sua ideologia e as suas ideias todas malucas. E muitos destes hippies eram raparigas jovens, turbadas emocionalmente. Também havia rapazes, mas grande parte era feminino, ok? E o facto de o Charles lhes dar LSD para as convencer, né? Porque essas drogas tornavam-nas muito mais suscetíveis a tudo o que ele dissesse e a convencê-las muito mais facilmente. E portanto, o Charles dava-lhes LSD, começava-lhe a falar destas cenas todas e as raparigas ficaram caídinhas por ele. E bem como o resto da família. E pronto, ele começou a juntar imensa gente e este grupo ficou conhecido como a Família Manson. Okay? E essencialmente os membros deste grupo eram homens e mulheres de famílias ricas que ou se sentiam renegados ou se sentiam ignorados pela sua família e que a sua voz não contava e portanto eles resolviam sair de casa e viver para a rua na Califórnia. No ano de 1968 ele formou uma comunidade alternativa, que é como quem diz culto, no Spawn Ranch, que fica perto de Los Angeles. E eles sobreviviam essencialmente de procurar restos de comida nos caixotes do lixo e também de roubar. Eles, pronto, como é lógico, é o Charles Manson, tinha de cometer delitos. E basicamente o Charles Manson repudiava tudo o que o ligasse à sociedade. E então neste culto ele tinha certas regras que eram bastante intensas, digamos assim, intensas. Tipo, era um bocado what the fuck. Ele basicamente baniu livros, baniu relógios, baniu calendários e as pessoas não podiam usar óculos porque ele queria que as pessoas vissem o mundo como era suposto verem. Ou seja, por exemplo, alguém que não visse um boi à frente tinha de andar sem óculos e não ver nada. Pobre, pobre pessoa. E claro que depois disto ele promovia o consumo de ácidos que supostamente aumentam a beleza do mundo. Tipo, eu não percebo porque eu nunca tomei disso, mas supostamente, segundo dizem, aquilo aumenta, tipo, a vida. I don't know, tipo, diz que é bem bonito, I don't know. Aumenta a beleza do mundo. Isto é estúpido porque ele defendia que tudo fosse o mais natural possível, mas depois mandava ácidos. Ele promovia o consumo de ácidos e não admira que eles ficassem todos queimados no cérebro, mas pronto. Inicialmente, isto para o Charles era apenas uma família, um grupo que ele poderia partilhar ideologias e receber amor e carinho deles, né? Porque foi algo que ele nunca tinha recebido antes, mas rapidamente o poder lhe chegou à cabeça e ele tornou-se basicamente o líder e o rei do seu culto. Nesta altura, os Beatles eram a cena mais in da época, né? E todo o culto e o Charles mesmo eram fãs dos Beatles. O Charles tinha uma preferência particular pela música Helter Skelter. Ele basicamente ouviu a letra desta música e interpretou como se esta música fosse uma mensagem dos Beatles para ele, de que o mundo ia acabar. E pronto, a partir daqui ele começou a ficar bem interessado em Bíblia e Apocalipse e fim do mundo e... Onde é que eu já ouvi isto? Energia! Anyways, ele começou a falar com os seus seguidores sobre o fim do mundo e pronto, como vocês já devem ter percebido, ele era muito convincente para eles, ok? Ele começou a convencê-los e eles começaram a ficar super assustados, mas tudo o que o Charles dizia para eles era lei, basicamente, era sagrado. E eles, tipo, começaram mesmo a acreditar que eles tinham alguma conexão com os Beatles, inclusive eles pensavam que os Beatles, os próprios Beatles, eram fãs deles.
E numa entrevista que eles fizeram na televisão, que o Culto fez na televisão, eles pediram aos produtores da entrevista para ligarem aos Beatles, para falarem com eles. Tipo, numa certa altura, eles tiveram até ligações com a banda Beach Boys. Um dos integrantes da banda, que era o Dennis Wilson, saiu com duas raparigas. E estas duas raparigas, por acaso, eram membros do culto da família. Eram membros da família Manson. E, na altura, elas levaram-no de volta para conhecerem o Charles Manson. E, como é lógico, o Charles Manson tinha uma paixão enorme pela música e escrevia imensas letras. E ele tinha mesmo um sonho de criar uma carreira musical, basicamente, e começar a criar músicas e a escrever músicas. E, portanto, ele viu no Dennis Wilson uma oportunidade e propôs-lhe que formassem uma parceria, que ele escreveria as músicas para o Dennis cantar. E pronto, o Dennis curtiu bem da ideia e começaram os dois a colaborar. Ele, pronto, inicialmente estava tudo top, tipo, o Dennis cantou várias músicas do Charles Manson em direto, há imensos vídeos, e eles até chegaram a produzir um álbum de 10 músicas. No entanto, numa destas alturas em que estavam a trabalhar no álbum, o Charles passou-se com o produtor do álbum, não com o Dennis, com o produtor do álbum, e começou a discutir com ele. E o Dennis, nesta altura, já estava farto das cenas do Charles e acabou por desistir da parceria. E é nesta altura que o Charles lhe mostra uma bala e lhe diz: "Sempre que olhares para isto, quero que saibas o bom que é os teus filhos estarem a salvo." O Dennis não achou piada nenhuma e deu-lhe um enxerto de porrada ao Charles Manson, basicamente. Mano, o gajo acabou de ameaçar a família dele, porque é que ele estava à espera. E pronto, depois deste ajuste de contas do Dennis para o Charles Manson, ele nunca quis mais ouvir falar deste homem. E pronto, o Dennis continuou nos Beach Boys e o Charles Manson foi com menos dentes para casa. E como é lógico, esta rejeição aumentou ainda mais o ódio que o Charles Manson tinha para com Hollywood e para com os artistas de sucesso, isso tudo. E como é lógico, tudo o que o Charles Manson odeia, o seu culto vai odiar. E foi nesta altura que eles começaram uma lista de celebridades que iriam matar. Estas celebridades incluíam Frank Sinatra, Elizabeth Taylor, Tom Jones e Stevie McQueen, entre muitas outras celebridades. E no verão de 1969, Summer of 69, o Charles Manson, tipo, a paranoia dele disparou, tipo, ele passou-se completamente. E nesta altura ele fala com duas seguidoras dele e diz-lhes que elas têm de fazer tudo o que o Tex lhes diz. O Tex era o braço direito dele, dentro do culto, basicamente. Ele chamava-se Charles Tex Watson, era conhecido por Tex. Ele disse a estas duas seguidoras que teriam de fazer tudo o que o Tex lhes dissesse. E foi nesta altura que começaram os assassinatos da família Manson. E pronto, ele basicamente nunca ia às cenas do crime, ele tinha sempre alguém que fizesse o trabalho sujo por ele. E, ou seja, que ele nunca chegou a matar ninguém, estão a perceber? Porque ele nunca matou ninguém, mas ele mandava matar. É o mesmo que tu, tipo, queres matar alguém, contratas um hitman, e é o hitman que vai para a prisão e tu estás tipo livre. É uma estupidez, não é? Tu é que planeaste, o gajo só cumpriu ordens. Mas pronto, falaremos disso mais tarde. O Charles Tex Watson foi com a Susan Atkins, a Patricia Krenwinkle e a Linda Kasabian e basicamente ele deu-lhes uma morada e disse-lhes para matar toda a gente que estivesse naquela casa. Nesta casa estava a atriz Sharon Tate, de 26 anos, que estava grávida e ela era mulher do realizador Roman Polanski, e ela estava na casa com quatro amigos, com três amigos, e um deles era amigo do amigo, eu não sei. Mas pronto, estes três amigos eram o Jay Sebring, a Abigail Folger e o isto é bem difícil de dizer. Wojciech? Sorry. Wojciech Kikowski. Eu não sei dizer isto. E nesta altura o seu marido estava em Londres em trabalho, não estava na casa, mas nesta noite ninguém conseguiu sobreviver a este ataque. O amigo de um dos amigos, que é aquela pessoa que eu não sei bem o nome, aqui diz, o apelido era Parent, não sei o primeiro nome, mas ele foi morto a tiros enquanto saía da casa da Sharon Tate e se deparou com o Tex. A Sharon Tate e os seus três amigos foram mortos a tiros e a facadas na sala da casa e nos jardins. E a Sharon Tate foi a última a ser assassinada. Ela foi morta com 16 facadas, várias delas na barriga, o que, né, matou também o seu filho.
Ela implorou aos atacantes que a deixassem pelo menos ter a criança. Faltavam 2 semanas para ela dar à luz e ela pediu aos seus atacantes que pelo menos deixassem a criança nascer e depois a atacassem, mas eles não quiseram saber e mataram a ela e ao seu filho. Quando a polícia chegou à casa, deparou-se com uma cena chocante, basicamente. A casa estava cheia de sangue. Eles escreveram palavras na parede. Na parede eles tinham escrito morte aos porcos, em inglês, né? Death to the pig. Death to the pigs. E também pigs, tipo, boeda grande. É das imagens mais famosas das cenas dos crimes. E tudo isto escrito com o sangue das vítimas. E na altura o marido da Sharon chegou a ser suspeito, porque ninguém suspeitava de um culto. E inicialmente o culto não foi punido por este crime. No entanto, na noite seguinte, o Charles Manson estava on fire e resolveu atacar outra residência. Desta vez a residência dos LaBianca, que eram um casal que era gerente de cadeias de supermercados em Los Angeles. E basicamente os LaBianca eram o Leno e a Rosemary LaBianca. E o ataque foi de madrugada, portanto eles estavam a dormir e foram assassinados dentro dos mesmos moldes, esfaqueados e baleados. E mais uma vez na parede escreveram as mensagens Death to the Pigs e Helter Skelter, a música dos Beatles. Estes dois assassinatos da Sharon Tate e dos seus amigos e do casal LaBianca ficou conhecido como o caso Tate-LaBianca. E no dia 19 de agosto de 1969 a família Manson foi presa, mas não pelos assassinatos, como é lógico, porque a história seria um bocado um ganda jump, porque é que eles foram presos, né? Mas pronto, eles foram presos por crimes bem mais pequenos, eles foram apanhados a roubar, mas rapidamente foram libertados porque houve problemas com a papelada e a polícia não os podia manter em custódia durante muito mais tempo e então eles foram libertados. No dia 26 de agosto, a família Manson cometeu mais um assassinato, mas desta vez matou um dos seus. Matou Donald Shea porque pensavam que ele era um bufo, basicamente, que ele andava a passar informação à polícia e, portanto, resolveram tirá-lo da picture. E pronto, como todos os membros de um culto não sabem estar caladinhos, né? Uma rapariga que fazia parte do culto estava em casa e a sua colega de quarto ouviu-a a falar sobre este assassinato e como eles tinham morto o Donald e tudo. Como é lógico, ficou bem assustada e foi rapidamente à polícia contar tudo. E eu não sei bem quem é que era, eu não sei o nome deste membro do culto, mas pronto, ela quando estava sob custódia começou a falar sobre os assassinatos dos LaBianca, da Sharon Tate e do Donald Shea ao resto dos reclusos que estavam com ela na cela. E como é lógico, falar demais acaba sempre mal. E estes reclusos contaram à polícia o que esta rapariga lhes tinha dito. E basicamente, provavelmente em troca de uma pena reduzida ou whatever. Depois disto, o resto dos suspeitos foram punidos e foram detidos. E mais tarde, quando já tinham as provas todas contra eles, foram então formalmente acusados dos homicídios. E agora sim, isto tornou-se um tema de debate, isto tornou-se bastante controverso, porque na realidade o Charles Manson não matou ninguém, né? Ele não pressionou o gatilho, não espetou a faca, ele não tirou a vida a ninguém, mas ele era o líder do culto, ele deu as ordens e... Para mim, tal ladrão é o que rouba como o que fica à porta, né? Mas ainda hoje há pessoas que defendem que ele é inocente e que foi injustamente preso. E o Charles Manson, então, com 37 anos, foi acusado de 6 homicídios, juntamente com o Tex Watson, a Susan Atkins, a Patricia Krenwinkle e a Leslie Van Houten, de 19 anos. Como é lógico, o Manson alegou não ter participação nenhuma em qualquer um dos crimes, né? Este era o plano dele desde o início, do tipo, se fossem apanhados, ele poderia alegar que ele não cometeu nenhum destes crimes. E na realidade ele conseguiu provar isso, que ele não estava em nenhuma das cenas do crime, mas como é lógico, a acusação convenceu o júri de que ele poderia ter influenciado os jovens a cometer estes crimes. E mesmo depois de serem detidos, de serem apanhados pelos crimes que eles fizeram, de perceber que aquilo que eles tinham feito, se calhar não perceberam isto, mas digo eu, tinham percebido que aquilo
se estavam a ser presos pelo que tinham feito, aquilo que eles tinham feito não foi correto, né? E mesmo depois disso, Charles continuava a ter controlo sobre os seus seguidores, especialmente as mulheres. Ele fazia com que elas entrassem no tribunal, em pleno tribunal, a cantar e a dançar. Tipo, há vídeos disso. Elas a entrarem no tribunal a dançar e todas felizes. E ele também as fez fingir ataques epiléticos em pleno tribunal. Numa altura do julgamento, ele ficou tão furioso com aquilo que estava a dizer, provavelmente, que se atirou em direção ao juiz, tipo... E, inclusive, numa destas sessões, ele apareceu com o símbolo de uma cruz na testa, bem como as três mulheres que estavam a ser julgadas também apareceram com esse símbolo na testa. Esse símbolo para o Charles Manson basicamente representava a remoção dele da sociedade. E pronto, este símbolo ainda hoje é bastante famoso. Agora já parece mais uma suástica, estão a ver? Na altura era só uma cruz, mas pronto, é um dos símbolos mais famosos em relação ao Charles Manson, é o símbolo que ele tinha na testa. A acusação referiu-se a ele como o homem mais maligno e satânico que já caminhou na face da Terra. Pá, é capaz. E pronto, eles acabaram por ser considerados culpados de conspiração para cometer homicídio e homicídio em primeiro grau. E o quinteto acabou por ser condenado à morte em 1971, mas com a alteração das leis penais do estado da Califórnia em 1972, a pena deles foi então alterada para prisão perpétua. E o Charles Manson morreu na prisão no dia 19 de novembro de 2017, por causas naturais. Ele morreu aos 83 anos, ele deixou alguns filhos para trás, portanto ainda há aí descendentes do Manson, alguns, na América, espero eu, que não venham para cá, que não é preciso. Mas pronto, o que é que vocês acham deste caso? Eu acho que tão ladrão é o que vai à horta como o que fica à porta, não é? Portanto, ele acho que é o principal culpado dos assassinatos que ocorreram. Ele é que meteu tudo na... Ele é que lavou o cérebro das raparigas e dos rapazes que faziam parte do seu culto. Ele é que deu as ordens, ele é que fez tudo, tipo, ele é que idealizou tudo, ele é que tinha ódio. Nem eram as pessoas que odiavam o Hollywood e isso tudo, era o Charles Manson, mas como ele era tão cativante e na altura também os ácidos não ajudavam muito, né? Em entrevista com pelo menos uma das raparigas que cometeu os assassinatos e que descreve como é que tudo aconteceu e como é que ela se sentiu. Ela agora está super diferente, tipo, as ideias dela estão super diferentes e vê-se perfeitamente a forma como o Charles Manson lhe lavou o cérebro. Ah, eu acho que este homem era completamente doente. Claro que a infância dele não ajudou, mas, man, há pessoas que têm infâncias difíceis e não matam. O que é que vocês acham deste caso? Digam nos comentários, que eu adorava saber a vossa opinião. E o próximo caso, vocês, oh my god, o caso da próxima semana vai ser o caso, a sério, vai ser o caso que eu sempre quis cobrir e vai ser mesmo fixe. E vai ser tipo um caso para abrir a época de Halloween e de Outubro e isso tudo, porque tenho coisas planeadas para Outubro, ok? Eu vou-vos compensar este mês. Se és novo por aqui, não te esqueças de subscrever e ativar as notificações para não perderes os próximos vídeos. E claro, segue-me no meu Instagram para não perderes as novidades e sempre que eu anuncio que vai sair um vídeo é por lá. Portanto, yeah, segue-me no meu Instagram, o meu handle é Diana S. Domingos. Obrigada por assistirem, tenham um ótimo dia e vemo-nos no próximo. Tchau!